Fala galera, dê um joinha, se inscreva no canal e bora pro vídeo. Vendo bagulho, uma vez eu fui fazer um show lá em Ribeirão. Tô lá, pum. Ribeirão não, Curitiba, né? Curitiba. Tô no hotel, coloquei 20 puta no hotel, pai. Bololô, sincero, o quarto tudo lotadão, festa, festa, putz, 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 putz. Viado, Coisa não, bonita. coisa bonita Como se ele fala, ver, viado. coisa linda. Pai, daqui a pouco só ouvi o toque-toque. Quem é? Logo o gerente do prédio. Mano, Nossa, se não nossa. parar a putaria, vou chamar a polícia. Eu falei, pode chamar a polícia. O bagulho bololô, viado. Daqui a pouco, na hora que eu abro a porta, não tinha os polícia lá mesmo, Meu viado. Deus. Viado, aí Ah, os os caras. polícia, Aí os deixa poli... nós entrar, por favor. Não, vai vendo. Os polícia, na hora que viu eu lá, os polícia e falou assim, mano, né, vai te atrasar, porque vai chamar a reportagem da cidade. E ia dar uma bololô pra mim, tá ligado? Que Só bosta. que aí a mina começou a dar ideia no polícia. Falei, a mina começou a dar ideia no polícia. Aí o polícia, não, mano, não, Tom, só sai daqui do hotel, entendeu? Vamos embora do hotel. Pegamos e fomos. Sem van, porque, tipo, nós tava com o contratante lá e, tipo, o contratante tava dormindo. A van do bagulho não tava na nosso porte. Chamei Uber. Falei, pode vir, manda dois Uber. Dois Uber, viado. Caralho, Coloquei mano. dois Uber de mulher e um Uber deu pra minha equipe. Fomos pra outro hotel, mas agora não é pro motel. Piscininha, tal, Xandão, puf. Tá ligado, viado? Chegou, bagulho bololô, viado. Na hora que, pum, só tô vendo meu DJ. Esse daí já é outro hotel. E nós tava duro, eu tava duro no dia. Fomos pra esse hotel na cara e na coragem, a mulher deixou nós entrar e o bagulho bololô rolando na festinha lá do hotel. E meu DJ aqui, toma corona da geladeira, toma corona. Então, Nossa, é muito eu caro. falei, DJ, tá tomando muita corona, toma, daqui a pouco eu olho pro lado, o DJ já tá com a garrafa de Chernobyl. Falei, Ah! viado, isso aqui vai dar muito caro, louco, eu tô duro. Viado, daqui a pouco deu hora do hotel. A mulher já começa a ligar no quarto. Pelilililililili. Peguei, alô, moço. Então tem que pagar a conta aqui, papo. Quanto ficou a conta? 3 mil reais. Quê? 3 mil? Nossa, truta. Moça, eu não tenho esse dinheiro, não. Como você não tem esse dinheiro? Tô indo aí, eu vou chamar a polícia. Ele quer saber? Vamos meter marcha. Desceu todo mundo, arrumou as malas, viado. Tinha uma porta do. Era pequeno Olha o que esse cara tá falando, mano. Pai, não, primeira vez que tô falando isso aqui, parceiro. Era uma porta, né, de hotel, pequeno uma garagem. Sabe aqueles hotel que tem uma garagem? Sei. Só que já é o hotel que já tá muito usado Velho. e tipo, o portão já tá pique caindo. Viado, Nossa. olha aquele portão. Eu pensei nos 3 mil que eu tinha que pagar. Eu dei uma pesada no portão, viado. Caiu o portão, bau! Todo mundo correndo do hotel, viado. As minas correndo, eu correndo. Eu peguei e falei, mano, o bagulho foi. Mano, esse dia foi bololô, viado. Isso que é um bololô de verdade, Não, parceiro. isso aí é um Mano, bololô do você é louco, caralho. João. Bagulho, Não, bagulho. imagina as minas correndo no meio da rua As assim. minas correndo. E tipo, a sorte foi que o quê? Tipo, já tinha virado o dia. Aí nós ligamos pro contratante. Eu falei pro contratante, pai, já deixa a van aí na porta do hotel que nós estamos sem dinheiro. Nós vai correr. Nós vai sair correndo, entendeu? Nós vai ter que Oh, entrar mas dentro vocês do correram carro. muito? Não, porque tipo, era pique. Era um hotel de 5 quartos, tá ligado? Aqueles hotelzinhos de 5 quartos. Hotel pequeno. Sim, e um Tá. portão. Só que aquele portão, viado, tava pique 70 anos, parceiro. O portão. Tá ligado? E eu não tinha o dinheiro, papo reto, eu não tava com dinheiro no dia. Eu falei, mano, vamos fazer alguma coisa aí, mano. Vamos falar com essa mulher, né? Só que a mulher moscou. Que ela deixou todo mundo descer do quarto, ela subiu pra ver igual o quarto. Eu falei, ah, você não fez isso! Você não deixou esse portão aberto aqui pra mim! Na hora que eu dei a pesada, viado, caiu o portão, caiu o cimento, caiu tudo no chão, pau! Nossa, o cara foi mal Meu DJ algazar. já correu, meu DJ correndo com a corona! Meu DJ com a corona na mão, caralho! Correndo, vim, falei, mano! É Aí minha. entramos dentro da van e fomos direto pro aeroporto. Eu E falei, não, quê? mas imagina pra essa mulher trocando ideia com o funcionário depois do hotel. Mano, Mano, certeza que eles vai vir. vê um gordinho. Um Certeza que gordo eles vai vir. cheio de mulher. Cheio de mulher. Acabou com o meu frigobar. Acabaram com o meu frigobar. Destruíram meu botão e foram embora correndo. Parça, é sério. Já assistiu aquele filme Finalmente 18? Viado, foi pique uma adrenalina assim, parceiro. Você é louco? Eu falei, mano do céu, viado. Se a polícia pegasse nós, viado, o bagulho ia dar uma bolulô, parceiro. Agora quem é do motel lá vai tá sabendo disso aí. Não, vai estar sabendo, certeza. Mas só espero que não me processe, né, mano? Caralho, não vai processar o gordinho, mano. Ele tinha o dinheiro no dia, mano. Não vai Só queria processar o gordinho. gordinho. Transar, Porra, parça. viado, mas o bagulho foi muito louco, parça. Você Tipo, tava? não, tava o Juninho. Cadê o Juninho?
O Juninho tava, tá ligado? Que é um moleque da minha equipe, o Juninho tava. Nossa, bololô, viado. Caralho, mano. Você faz muita resenha assim, né, mano? Não, faço. Teve uma, viado, que eu vi que bombou no YouTube, você tava ao vivo no Instagram. Você tava numa, nossa, casa... Nossa, vai ver, né? Na você praia. Vai contar. Fui fazer um baile lá no Elipa. Não, tô no Elipa, daqui a pouco eu já vi uma novinha, já se escaram pro meu lado. Falei, novinha, vou te levar embora. Já chamei meu produtor e falei, mano, ó, aquelas seis minas, já chama. Pum, chama umas minas. Pum, não tinha lugar pra ir. Aí achei um mano lá no que era amigo de outro mano. O mano falou, mano, tem um parceiro ali que tem logo uma mansão lá no Brooklyn, na Zona Sul. Caralho. Eu falei, quê? Vamos nessa mansão aí. Cheguei na mansão, cuzão. Peguei, pum, bagulho tudo como? Aquele jeitão, aquelas coisas. Televisão, videogame. Falei, que da hora. Aí, resenha que vai, resenha que vem. Viado, daqui a pouco o somzão começou a estralar. Aí nós ouvimos o vizinho falando, desliga o som. Falei, mano, não sei de nada, tô na minha casa. Foda-se. Mente essa porra aí. Tá ligado? Daqui a pouco, viado, quem baixa na porta do bagulho, logo a polícia, viado, de novo. Nossa. E você tava sai vivo? Pra fora todo mundo, de máscara. Eu falei, nossa, nem máscara tem aqui, cara. Cadê a máscara, viado? Fudeu, não, é tudo preso, viado. Aí, viado, aí saiu o loirinho, que é um parceiro meu, tá ligado? Aí ele foi lá, Tauan, foi o Tauan. Tauan, um barbudo, produtor meu, que ele já tem mais uma cara de gente que é tranquilona. Aí ele saiu lá pra falar com a polícia, bota a máscara. Eu não tenho máscara, senhor. A polícia falou, como você não tem máscara? Pá, pum, tá bagulho de barulho aí, pá. Não, nós vamos terminar o barulho, pai, pum. Tu falou, não, demorou. Na hora que os polícias saiu fora, viado. Passou, ó, ficou assim, ó, silencinho. Daqui a pouco, pum, tiqui, tiqui, tum, tiqui, tá, tiqui, tum. Que horas que era? Hã? Ah, era umas 8 da manhã, mano. Meu Deus do céu, mano. Isso, você tava tudo ao vivo no seu Instagram. Ao vivo, porque eu sou liso, eu já puxo ao vivo. Vai, caralho! Você é louco, tem que puxar ao vivo, mano, né, eu cara? Vi, nossa, mano, eu vi com tanto que ele é foda-se. Polícia, ele querendo zoar o amigo dele. Mano, para, que não sei o que. Não, mano, vamos filmar o bagulho. Rindo, viado, pra caralho. Quando eu fico bebo, aí já era, viado. Ninguém ativa o modo assunção daquele jeitão. Nossa.